Pessoal, eu tava aqui de boa, esperando os minutos passar aqui pra eu jogar a atualização, né? Quando eu pensei, se eu jogar com pessoas aleatórias em vez de jogar com o Luigi, gente. Se eu jogar com pessoas... Gente, eu tô querendo. Vamos ver, né, gente? Quem que vai querer jogar comigo, gente? Nossa, gente, a menina tem 99 dias. Eu só tenho 69 dessa daqui. Gente, ela tem 63 e tem a mesma faixa do que a minha. Nossa, pelo amor de Deus. Gente, só tem pessoas boas. Esse daqui, ó, tem 14. Gente, ó. Eu não gosto muito disso, não. Eu gosto mais de... qual o nome? Jogar no servidor privado. Qual vai ser? Comer costeletas. Consuma minhocas de fogo para recarregar a bateria de sua lanterna. A gente acredita ali, sobrevive à noite com a fogueira acesa. Nossa, gente, só uma noite com a fogueira acesa. Será que alguém quer fazer? Será, gente, que alguém quer fazer o meu desafio? Gente, eu quero subir na tua cabeça. Gente, será que não tem como entrar? Eu queria entrar. Aqui, ó. Olha, gente. Gente, eu não vou deixar ninguém subir. Se eu não subir. Gente, olha, falta 58 minutos. Gente, eu vou ficar perguntando, né? Tchauzinho, pessoal.